a beleza se renova a cada ano. Tradição com raízes cultivadas desde 1938. Uma paixão que nos dá o reconhecimento de Cidade das Flores. Celebramos a vida e a delicadeza de um ciclo repleto de cores e perfumes na nossa cidade. Sempre um encanto a cada encontro. Visite a Festa das Flores. Realização AJAO e Prefeitura de Joinville.